Olá, meninas! A gente está aqui com uma super novidade para vocês. Agora a gente vai fazer um trabalho muito legal para reparação vaginal. Então, para aquelas pacientes que precisam mesmo, né? Que tem atrofia da vagina, que não lubrifica, que tem flacidez da vagina, que sente a vagina por fora também flácida ou escura, que se incomoda com os pequenos lábios. Então, a gente tem muita coisa legal e eu tô aqui com a Matheusa, minha amiga, e a gente tá começando aí essa nova parceria de trabalho para deixar as pepecas de vocês lindas e maravilhosas. É, o laser veio para ajudar na saúde íntima, porque toda mulher merece gostar da sua perereca. Não pode ter vergonha, gente. Tem que acender a luz, tem que mostrar a pepeca, entendeu? E vocês olhem, tentem sentir o que vocês precisam mudar nela e conversem com o médico de vocês. Bom, agora a gente vai demonstrar para vocês as principais ponteiras e como a gente faz essa aplicação dentro da vagina, tá? Então, gente, só para mostrar para vocês como funciona, ó, essa ponteira é a ponteira da atrofia vaginal. Então, para quem tem, tá na menopausa e tá com a vagina atrófica, sem lubrificação, ou as pacientes com flacidez vaginal, principalmente pós cirurgia bariátrica, pós-parto, a gente usa essa que é 360 graus. Então, ela vai pegar todo o redor da parede vaginal, ó, só para vocês terem uma ideia. A gente vai dando disparo e vai fazendo esses movimentos para pro laser de CO2, né, atingir toda a mucosa vaginal, tá? E a gente vai fazendo esse movimento para pegar toda a parede e durante toda a extensão da vagina. Então, essa aqui é a ponteira que a gente usa para incontinência urinária, que ela tem essa abertura anterior. Então, as pacientes que têm incontinência urinária leve, que não tem indicação de cirurgia, elas acabam se beneficiando através da proliferação do colágeno na região. Então, a gente introduz na vagina, vai até o fundo da vagina e começa a fazer os disparos nessa região anterior para pegar e fortalecer todo o assoalho pélvico. Lembrando, gente, que a paciente não sente dor nessa região, tá? Essa região, ela não tem inervação, tá? Agora, no terço inferior da vagina, que é nessa saidinha dela, aí a paciente sente dor, então por isso a gente faz uma anestesia antes, meia hora antes, para que ela não sinta a temperatura do laser. Essa ponteira a gente usa para a região externa da vulva. Então, para aquelas pacientes que têm flacidez da vulva, que engordam, emagrecem, pós-cirurgia bariátrica também, a idade também faz isso, pós-parto. E aí a gente vai fazendo disparos para que produza mais colágeno nessa região e fique mais firme, dê aquela firmeza da pele que a gente tinha quando a gente já era adolescente. Tá? Outra coisa que a gente usa essa ponteira é para clareamento. Então é a mesma ponteira para clarear, né? Pacientes também pós-parto que escurece a região da vagina, pacientes com diabetes, ajuda bastante. E a gente vai fazendo disparos em toda a região da vulva e a paciente chega meia hora antes, a gente faz o anestésico local, ela não sente dor, tá? E depois fica um pouco ardidinho que a gente passa uma pomadinha para aliviar essa ardência só. Essa ponteira a gente usa para ninfoplastia. O que é ninfoplastia? Aquela redução dos pequenos lábios. Então, aquela mulher que tem os pequenos lábios muito grandes, incomoda, às vezes até machuca na roupa, incomoda para limpar. E a gente faz a laser, olha que legal. Antes a gente só fazia no centro cirúrgico, com anestesia, tinha que sedar. Agora a gente consegue fazer no laser com anestesia local. Então, a gente marca primeiro aonde a gente vai cortar e a gente vai com o laser fazendo esse corte numa outra potência e já vai cauterizando o sangramento. E depois a gente dá um pontinho interno que é absorvível, o paciente não precisa tirar nem nada. Então, muito mais simples do que a cirurgia que a gente faz no centro cirúrgico. Tá bom? Tem que procurar o ginecologista, um ginecologista que faça esse trabalho para vocês serem orientadas. E ver se tem indicação também, porque às vezes não Isso. tem, né? Então tem que ser bem orientado e bem indicado para Por exemplo, ter um bom resultado. as pacientes que têm incontinência urinária, tem algumas que não têm indicação, que é só a cirurgia. Outras que têm incontinência urinária leve se beneficiam muito do laser. Clareamento também é uma coisa, a gente tem que olhar o fototipo de pele de Isso. cada paciente e ver o que realmente cada uma vai se beneficiar, né? E ser feliz. Ser feliz.